Oi, gente! O vídeo de hoje eu vou ensinar para você como fazer suco de caju sem utilizar o liquidificador. Aqui eu já tenho vários cajus. Aqui eu tenho esse recipiente, um pano. Agora eu vou cortar o caju para facilitar na hora de espremer. E agora eu vou fazer assim, ó. Prestem bem atenção. Se não quiser usar o tecido branco, use uma cor escura, pois o suco do caju pode manchar. Você vai apertando com bastante força até sair todo o suco do caju. Um suco natural, não tem necessidade de adicionar água nem açúcar, porque as frutas já contêm o próprio açúcar. Os benefícios do suco de caju é rico em vitamina C, zinco, fibras e antioxidantes, ferro e ácido fólico, o que pode ajudar a fortalecer o sistema imunológico, prevenir gripes e resfriados, prevenir a anemia e manter a saúde cardiovascular. Pronto, já não sai mais suco, agora eu vou descartar aqui. Não sai nem mais um pouquinho de suco. Agora eu vou colocar novamente. Esse daqui que tá sem a castanha tava congelado. Aí você vai fazer do mesmo jeito, cortar o caju. Pronto, gente, já terminei de espremer todos os cajus. Olha só, vou deixar secar no sol e depois eu vou colocar nas plantas para utilizar como adubo orgânico. Agora eu vou passar para essa jarra aqui de vidro. Olha só que bom, o suco já sai coado. Deu uma jarra cheinha. E agora eu já vou tomar aqui. Sem açúcar, não precisa de açúcar, só apenas coloque uma pedrinha de gelo. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Tchau!